Senhor da vida, permite que nos reunamos em teu nome, nesta noite bendita de felicidade e esperança, para manifestar-te nossa gratidão imperecível. Não te rogamos, Senhor, vantagens e benefícios para nós outros, ricos que somos de tua luz e misericórdia, mas suplicamos ao teu coração augusto, nos sejam concedidos os dons do equilíbrio e da equidade, para que saibamos distribuir nossa divina herança e não dissipemos em vão a glória de tuas dádivas. Fortifica-nos a noção de harmonia para sermos cooperadores leais de teus santos desígnios. Erguemo-nos do abismo do passado por tua vontade vigilante, e aqui nos encontramos para servir-te. Entretanto, Pai, vergados ao peso das inclinações humanas, por nós cultivadas durante milênios, não prescindimos de tua disciplina e de tua força paternal. Dá-nos o clima sadio da libertação de nós mesmos. Magnetizados pelas nossas recordações do pretérito, nem sempre te compreendemos a vontade soberana e criteriosa. Anula-nos o personalismo inferior para que a consciência do universo nos esclareça o coração. Levanta-nos o raciocínio para mais alto entendimento. Faze-nos vibrar no campo de teus divinos pensamentos. Puseste em nossa boca o verbo construtivo. Encheste-nos a alma de luz e tranquilidade a fim de colaborarmos em tua obra. Deste-nos, neste pouso de amor fraterno, companheiros dedicados ao bem, e em torno de nossa tarefa pequenina, colocaste a multidão dos aflitos e sofredores. Oh, Senhor, como somos felizes pela possibilidade de ministrar em teu nome consolações e esclarecimentos. Contudo, nós te imploramos inspiração e roteiro, considerando as responsabilidades dos que te recebem a mordomia da salvação. Ensina-nos a agir desapaixonadamente. Infunde-nos o respeito pela autoridade que nos deste. Ajuda-nos a desprender a mente das criações individuais, para que te sentamos mais de perto no esforço coletivo da elevação comum. E toda vez que nossos atos traduzam interferência indébita do livre-arbítrio na execução de tuas leis, repreende-nos severamente, para que não persistamos no desvio impensado. Somos teus filhos frágeis e confiantes. Todas as tuas resoluções a nosso respeito são excelentes e belas. Concede-nos, pois, bastante visão, de modo a enxergarmos nossa aventura em teus desígnios, sejam quais forem. Somos servos humildes de tua sabedoria gloriosa. Neste celeiro de paz consoladora, recebemos através de mil recursos diferentes a tua presença indireta, com a qual são atendidos os que choram e padecem. Ó Pai compassivo, que felicidade maior que esta, a de espalhar com nosso Senhor Jesus Cristo as tuas bênçãos redentoras e carinhosas. Que escola mais rica, além da que se localiza nesta casa, onde aprendemos jubilosos a exercer o dom sublime de dar, dilatando-nos a alegria, estimulando-nos a coragem, santificando-nos a esperança, tu permites ainda, Senhor, que possamos atender ao coração interessado em lenir e confortar espíritos queridos que se perderam de nossa companhia no curso incessante do tempo. De alma voltada para a tua magnanimidade, endereçamos-te reconhecimento sem termo. Sê louvado por todos os milênios dos milênios. Sê glorificado por todos os seres da criação. Teus servidores nesta casa de edificação agradecem-te as oportunidades preciosas de trabalho e esperam a continuidade de tuas bênçãos. Que a tua infinita luz seja refletida em todo o universo infinito. Assim seja. Thank you.
paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Senhor, fazei em mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, Senhor, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, Senhor, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, Senhor, que eu leve a tua alegria. Onde houver trevas, permita, Senhor, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo se vive para a vida eterna. Queridas irmãs, queridos irmãos, estar na terra e estar vivo, não importa em que nível social e em que condições físicas, significa uma concessão muito importante. Milhões de espíritos estão buscando uma nova encarnação. Para boa parte deles, isso já não será mais possível. Porque já não é mais simples renascer na Terra. Quando há algumas décadas atrás, havia espaço aberto para todo tipo de entidade que encontraria na Terra a oficina de trabalho adequada,
para as suas dificuldades. Agora, como uma empresa que está reciclando seus funcionários para tornar-se mais competitiva, para ter mais qualidade naquilo que produza, também os administradores da terra promovem um processo seletivo agora mais exigente, visando o renascimento de espíritos melhores, não de espíritos puros, nem de espíritos perfeitos. Também não estamos nos referindo aqui nem a crianças índigo, crianças cristal, crianças blue, crianças diamante, crianças abobrinha, cenoura, rabanete. Na minha opinião, um tipo de qualificação incabível. Estamos nos referindo a espíritos que são melhores de um ponto de vista geral, que ainda carregam defeitos, que ainda carregam problemas, que precisam ser trabalhados. Mas agora o padrão dos funcionários da terra, assim nos referindo aos que vão morar aqui, não permite mais a chegada assim aos borbotões de seres como há décadas atrás se permitia, de qualquer condição, de qualquer tipo vibratório. Ainda que em alguns casos isso seja possível mediante a autorização superior, a Terra agora está como uma empresa a exigir mais dos seus funcionários. E se nós estamos aqui encarnados, estamos envolvidos nesse processo, se foi autorizada a nossa vinda, e se nós ainda não fomos tirados da Terra, é porque ainda temos coisas para fazer ou temos que realizar coisas. Por um outro padrão vibratório, por um outro sistema de qualidade. E aqueles que não quiserem fazer isso, não tem problema. Serão demitidos da empresa Terra. Não há problema. Não perderão a vida. Serão empregados em outras empresas, em lugares onde já não é tão exigente assim a qualidade. Aqueles funcionários que não são competentes para a qualidade nova serão aí para ser úteis para qualquer coisa. É fácil de encontrar empresas que possam precisar daquela mão de obra. É isto. Representa um compromisso para quem está na Terra hoje. Isto é para todos, não é para os espíritas. Isto é para quem tem religião e quem não tem. Estas são novidades? Não, isso é coisa velha, isso é coisa antiga. Mas o critério de melhoria é universal. E dentro dele não haverá como você dizer que não está enquadrado como filho de Deus, como habitante da empresa Terra, da moradia Terra. Nós estamos, dentro da visão espírita, qualificados, beneficiados por um entendimento que não significa nada a não ser responsabilidade. O entendimento do que significam estas leis do universo só dizem respeito para nós, o peso ser maior. Não há privilégios. Como a maioria dos espíritas que não sabem o que é o Evangelho, estão imaginando ou está imaginando. Muitos se desculpam porque vão ao centro espírita duas vezes por semana e recebem entidades. Outros conversam com entidades. Outros fazem coisas na atividade geral da instituição.
E aí se espantam quando algum parente fica doente, ou quando algum acidente acontece com seu filho, ou quando cai muita chuva e inunda sua casa. Por que se espantam? Porque estão esperando privilégios. Estão esperando vantagens. Vantagens que não existem. Privilégios que são a expressão da nossa torpeza, não da nossa evolução. Quanto mais evoluído é o espírito, mais ele é avesso a privilégios. Quanto mais nobre é uma entidade, menos ela tolera ser tratada diferentemente. Mais ela deseja ser igual aos que até são piores do que ela, no tratamento que receba, para que nada a distinga. Os espíritos superiores, queridas irmãs, queridos irmãos, eles apagam a própria luz para não ferir os outros que ainda não conseguem ter a luz própria acesa. Eles se apagam para não ofuscar, para não mostrarem-se superiores. É difícil que as pessoas compreendam, porque estamos viciados em um mundo onde não é importante você ser, importante é você parecer que é. Porque os outros vão olhar para você e o ser humano vai dizer, nossa, olha aquele cara. E todo mundo vai se achar importante. Muita gente está sonhando em ter um carro novo, não porque o carro que ele tem não seja novo, já esteja velho, caindo aos pedaços. Não, porque o carro novo vai dar a ele um status acima do seu amigo, da sua amiga, do seu parente, do seu vizinho. Vai mostrar para todo mundo que ele é superior, porque ele está bem de vida. Não há nada mais indecente em um cristão do que estar na terra querendo fazer os outros terem inveja dele. Mas esta é a lei do mundo social. A moda é a expressão disto. As exigências que fazem uma pessoa se achar feia, uma pessoa se achar pobre, uma pessoa se achar menor, são decorrência deste conceito miserável em que você não é o que você é o que você parece ser. E quando as coisas são desse jeito, ninguém é feliz. A felicidade baseada nessa cena não tem durabilidade. Porque depende do carro continuar novo, do vizinho não ter um carro melhor que o seu. Você é feliz hoje porque comprou um carro melhor do que ele. Mas não se sabe por que motivo, no dia seguinte ele foi e comprou um carro duas vezes mais caro do que o seu. Pronto. Você ficou feliz um dia. No outro já está em depressão de novo. Mas o seu carro é novo, comprou ontem, antes de ontem. Ah, mas meu vizinho agora está com um carro mais caro do que o meu. O problema não é o carro, o problema não é o vizinho. O problema é você, é o ser humano mesquinho, que fica comparando o que é pelos bens que desfila. E é muito comum as pessoas que se dizem cristãs achar que isso é normal. E até esnobarem aquelas pessoas outras que estão com ele, com a desculpa de que ele é normal, é meu jeito de ser, eu sou assim. Então vão a encontros da sua comunidade fantasiados de importantes. E com a desculpa de que estão vindo do trabalho, então trabalham de terno e gravata, vão para o centro, vão para a igreja de terno e gravata. Mas tem algum problema nisso, André? Não, não tem. Se ele não pudesse tirar a gravata e o paletó e deixar no carro. Mas ele pode. Mas então por que não tira?
Porque se ele tirar o paletó e a gravata, ele vai ficar parecendo um Zé Mané qualquer dos que estão lá. E não é isso que ele quer. Ele quer que todo mundo olhe para ele bem vestido. E diga, nossa, quem que é esse importante aí que está? Ele acha que é o presidente. Não quer se apagar. Ele vai perder isso. A vantagem é que aí ele dá desculpa. Não, é que eu acabei de chegar do trabalho. Por isso que eu estou vestido assim. Ninguém quer saber de onde você chegou. Você foi lá para trabalhar ou foi lá para desfilar? E as pessoas que se conduzem assim, pode avaliá-las, pode observá-las. Elas carregam a vaidade dentro delas, saindo pelos poros. Sem entender o que é, o Cristo pediu que a gente fosse. Vão nas igrejas, vão nas casas espíritas. Dar trabalho. Com a desculpa de que vão ser úteis a Jesus, vão lá criar situações de conflito com os outros. Daí então ser importante que nós avaliemos o que estamos fazendo com a nossa encarnação. Como estamos nos conduzindo. E se falo disso em relação a quem vai de terno e gravata, de paletó, isso se aplica a todas as outras pessoas, homens e mulheres. Sejam quando vão muito vestidas, muito bem vestidas, seja quando vão muito despidas, com a desculpa de que é normal. Todo mundo anda assim hoje. Só se for lá na praia onde eu vou estar. Só que aqui nós não temos mar, não temos areia. Quando nós nos vestimos, nós sabemos o que queremos. Sabemos para quem estamos nos exibindo. Homens ou mulheres. Quando alguma coisa sai do normal, nós arrumamos uma desculpa para explicar isto para uma pessoa que nos cobre. Mas por que você veio vestida desse jeito? Quando uma mulher expõe o seio mais do que devia, ela sabe o que ela quer. Quando um homem bota uma camisetinha baby look, daquelas em que as suas musculaturas ficam aparentes, bem aparentes, como se ele fosse plastificado, ele sabe o que ele quer quando põe essa roupa. E se ele põe essa roupa, se ela põe essa roupa para ir rezar, para ir a uma instituição onde as pessoas estão tentando sair do atoleiro, esta pessoa não sabe o que está fazendo. Ela está sendo pedra de tropeço na vida de todos os outros. Que ela vá numa festa e se arrume bem para a festa, é natural que isso seja assim. Que ela vá à praia e vá assim, me despida, porque lá todo mundo está assim, é natural que ela não vá ser, né, uma pessoa estranha no meio de todos. Mas todos nós sabemos o que queremos quando agimos de uma forma ou de outra. E então perguntamos, se é tão difícil renascer na Terra, se a empresa está fazendo um curso de reciclagem, se estamos sendo testados para ver se melhoramos como bons funcionários ou se só fingimos ser bons funcionários, será que essas coisas nós não podemos mudar em nós, assumindo o que é que nós estamos querendo na vida? Ah, mas sabe, André, a gente vê na televisão as mulheres lindas, os rapazes... Essa é assim a moda! Então... Você vê na televisão aquela casca? Então, naturalmente, você também deve ser drogado. Você também deve chupar cocaína pelo nariz. Você também deve ter 3, 4, 5 homens ou mulheres com quem você se relaciona intimamente. Porque a maioria dos que está na televisão é assim. Então todo mundo quer imitar o que está na mídia, como se a mídia fosse a grande vitrine que entra na sua casa. E você tem que ser igual àquilo. E o que significa aquilo? Ninguém sabe. É uma imagem, uma coisa produzida.
Alguém resolveu fazer aquilo para chamar a audiência. E a nossa vida então se limita a macaquear o que está dentro de uma caixa de madeira. E a nossa vida é normal se é igual àquela. E se é diferente daquela, ai, minha vida está errada. Não sei o que está acontecendo comigo. Eu não sou feliz. Ai, eu vejo aquela moça, aquela modelo é linda. É um verdadeiro, é um bambu que anda. E você que não é tão bambu assim, tem umas coisas sobrando dos lados. Ai, como eu estou feio. Como eu estou feia. Não importa que você está sadia. Ou que você está bem de saúde. Você está feio, porque você não é aquele bambu que anda. Agora, pergunte a você mesmo se aquilo é normal. Se você, quantas pessoas hoje você encontrou feito um bambu que anda na rua, no shopping, onde você foi, ou no seu trabalho? Você encontra pessoas mais ou menos normais como você. Mas, ai, o meu ideal é aquele bambu com duas pernas e dois braços. E uma cabeleira. Você nunca sabe que cor de verdade é, porque cada semana está com uma cor diferente. Acho que nem a dona mais se lembra qual é a cor original. Parece aquelas casas antigas que o povo ia pondo uma camada de tinta em cima da outra. E só quando eu reformava e tinha que derrubar uma parede, é que o cara olhava, nossa, essa casa já foi cor de rosa, cor de abóbora, verde, preta, marrom, bege. Já teve uma cor por ano. É assim. Estamos fazendo o que da nossa vida? Esta tão, tão difícil encarnação, que é estar no mundo, para fazer de conta, para viver de acordo com o sopro da brisa, da moda, sem saber o que viemos fazer na Terra? Estamos jogando fora o maior tesouro que existe em nossas mãos. Não existe tesouro mais precioso do que a vida. Nem a sua casa, nem o seu carro, nem a sua roupa, nem a sua cara. Nada é mais precioso do que a sua vida. Porque se não fosse a sua vida, nada mais você poderia desfrutar. Esta vida, que é um período de estágio na empresa em reforma, está aferindo, está medindo, está avaliando como são os empregados da empresa Terra. Que ponto eles estão desejando chegar na melhoria deles mesmos? A empresa Terra abriu um sistema de reciclagem. Veio um técnico especialista em determinados métodos e então, por algum tempo, esteve na empresa ensinando a fazer diferente as coisas. Fez um curso intensivo para todos os funcionários, não foi para meia dúzia. Foi para um grupo maior que ele pôde, para que depois os outros também aprendessem com aquilo que ele ensinou. E ao fazer isto, qualificou pessoas, deixou métodos de ação, estabeleceu objetivos para que todos pudessem, com estes métodos, se tornarem funcionários mais adequados à nova empresa. E então, é claro, acabou o estágio, acabou o curso. Foi lá o técnico embora e deixou os funcionários agora para ver quanto aprenderam. E então, o aprendizado que nós tivemos ao longo de tantos e tantos séculos, repetido e repetido e repetido, que o técnico em amor, chamado Jesus de Nazaré, veio implantar na empresa Terra, está fazendo parte do nosso objetivo? Nós queremos ser assim, como pessoas? Nós teremos um momento de avaliação, e daí vamos definir para onde iremos. Mas o esforço dos espíritos em nos alertar para realidades mínimas, realidades
tolas da nossa vida diária, indica que mesmo na vida diária, nós não estamos sendo devotados como podíamos, sinceros e verdadeiros como deveríamos, funcionários cumpridores de um dever por sentirem-se assim, honrados na empresa. Como qualquer mau funcionário, cumpre o seu dever na hora de trabalho e olha, está pouco se lixando se fez bem feito ou não. Aliás, quanto mais mal feito puder fazer, e quanto maior for o salário que ganhar, melhor para o mau funcionário. E então temos administrado o nosso emprego, o trabalho que estamos exercendo na terra, com a mesma pouca vergonha que nós administramos o trabalho quando vamos trabalhar para ganhar dinheiro, para ganhar o nosso salário. Se eu encontrei na vida 5 pessoas que disseram para mim que eram felizes no trabalho que faziam, isso é quase um arrojo. A maioria das pessoas não é feliz no que faz. Faz mal feito. Se compromete furtando o salário que ganha, sem produzir o que deve. Faz por interesse. Quando faz a mais, faz porque está visando alguma coisa. Faz para deixar para trás o outro funcionário, porque quer estar por cima dele, quer seguir na carreira para poder depois pisar nos que ficaram abaixo. Raros dizem, puxa, eu sou muito feliz do que eu faço. Eu faço o melhor que eu posso, porque eu amo o que eu faço. Eu amo o meu trabalho. O meu trabalho não é um emprego no qual uma pessoa me paga. O meu trabalho é de onde eu tiro o alimento para os meus filhos, honradamente, sem precisar roubar de ninguém. Não roubo de nenhum banco, não roubo de supermercado, não roubo de nenhuma associação e também não roubo do meu patrão. Que não tem que pagar só a mim, tem que pagar a todos. Porque todo funcionário medíocre e insincero é um ladrão também. Está roubando de alguém o posto de trabalho e daquele que o está pagando. Para fazer coisas que muitas vezes não está fazendo de má vontade. Ou está fingindo fazer. Ou está levando assim, num mole, para dar o horário. Como nos relacionamos no afeto familiar? Observemos isto, porque a empresa Terra inclui todos esses setores. Setores da responsabilidade, setores da vida social, setores da família, da afetividade. Como estamos ali? Demonstro afeto? Só se demonstrarem primeiro. Eu não gosto de parecer assim muito afetuoso, porque senão a pessoa pensa que já me tem na sua mão. Não, a pessoa tem que saber mais ou menos que se bobear... Eu pulo para outro barco. Como está a relação familiar? Você é feliz na sua casa? Ah, eu não sou, porque em casa ninguém se entende. Então, alguma coisa precisa ser corrigida. E onde está a raiz do desentendimento? Ah, não dá nem para pensar, porque é sempre o fulano que é o culpado, o Beltrano que é o culpado. E você é o santo. Quando nós aprendemos com o cristianismo espírita que nós vivemos com as pessoas com quem precisamos viver, se a sua vida familiar não está boa, você tem culpa nisso. Você, eu, qualquer pessoa que se insira nesta condição de uma família desajustada, tem compromisso com aquele desajuste. E este compromisso não é para ser igual, para tornar pior, para reclamar do outro. É para corrigir o mal. A sua afetividade está a serviço disso. E você a está usando
Ah, não, já se viu? Eu sou agredido todo dia? Sou agredida todo dia? Ninguém reconhece o que eu faço? Então eu faço de qualquer jeito. Tem pessoas que dizem assim, ah, não adianta nada. Se eu fizer um peito de peru defumado maravilhoso e fritar pedra, o povo come de qualquer jeito, não fala nem obrigado. Então eu frito ovo com casca e tudo, e ele está muito bom para esse tipo de gente. E você quer melhorar os outros dando o que não presta para eles? Você deseja melhorar a sua família vestindo-se de porco espinho? Ah, mas é que eu chego em casa tão atormentado que pelo menos em casa eu posso ser o que eu sou. Então você é um bicho. Então você não entende por que que você está tendo uma família. Se de verdade o ambiente da sua casa é a projeção do que você é, se você se permite ser em casa um monstro, vai para o zoológico. Vai pedir uma jaula lá e dorme lá no fim de semana. Porque a sua casa deveria ser o lugar onde você preserva a sua paz. Não para onde você leva os seus problemas. Ninguém tem culpa do mau patrão que pode ter pisado em você. Ninguém tem culpa das dificuldades que você está enfrentando, onde está tendo que ganhar o pão de cada dia. Ninguém tem. A sua família deve ser o seu travesseiro, deve ser a sua estufa, onde você coloca as plantas mais preciosas, onde você chega e vai admirar ela crescendo, vai admirar o seu filho estudando, seu companheiro ou sua companheira, que podem florescer em virtudes novas, que você colocou adubo para que isso acontecesse. Fora da sua casa, que é um reflexo do que você é, o mundo, você já sabe o que vai te dar. O mundo, você sabe o que vai te, que está te reservando nas disputas, na luta, na falta de sinceridade, em cada um querendo arrancar um pedaço, uma perna, um braço, uma cabeça, não importa. Mas na sua, a sua família, o seu lar, é sua construção. Na empresa você não pode meter o bedelho porque o patrão quer daquele jeito. No clube tem as regras do clube que você queria mudar, mas não pode. Na rua você quer passar no sinal vermelho, mas senão o cara fotografa você e te manda multa, então você tem que parecer bonzinho. Poxa, na sua casa, o seu ambiente é você que faz. Você é livre. Você pode construir de qualquer jeito. E se ali onde você mora, tem uma pessoa ou duas que são difíceis, poxa, isso é um desafio. É um desafio ao seu caráter. Para você não ser difícil como ele, para você ajudá-lo a ser diferente. E existe uma fórmula simples. Por mais ignorante que seja uma pessoa, elas não são tão ignorantes a ponto de não descobrirem a satisfação de serem bem tratadas. Se você dá afeto, pode levar tempo. Porque às vezes a pessoa é embrutecida, a pessoa é chucra, a pessoa é rústica, porque foi criada desse jeito, porque nunca teve um pensamento a respeito diferente. Mas se você todo dia é generoso ou generosa, se você oferece, se você faz além do que a pessoa está esperando, não existe nenhum bicho que não gosta de ser tratado. Os animais funcionam assim. Os piores aceitam a comida das mãos de alguém quando estão com fome. E é exatamente através do afeto que nós domesticamos os bichos mais difíceis. Que no nível em que eles se encontram, às vezes é a demonstração pelo estômago. E então a pessoa que quer domesticar é aquela pessoa que dá a comida. Porque o bicho sabe que aquela pessoa gosta dele. Porque o alimenta. Vocês sabem como é difícil chegar perto da fêmea da cadela que está com os seus filhotinhos? Porque a mulher, e aí não há nenhuma diferença com a mãe na raça humana, a mulher, quando tem a sua cria,
no reino animal irracional e no reino animal racional, ela defende esta cria com a própria vida. Ela tem ciúme, ela não quer que ninguém chegue perto. Ela rosna. Quem tem bicho de estimação sabe o que significa isso. Quando a cadela dá à luz, não é todo mundo que pode pegar o filhote dela. Geralmente ela deixa só uma pessoa fazer isso. Uma ou duas. Em quem ela confie muito. Porque ela sabe que aquelas pessoas não fazem mal para ela. Cuidam dela. E vão cuidar dos filhotes dela. Um ser irracional sente o que a gente é. E ao invés de nos morder, deixa a gente pegar o bichinho para até colocá-lo para mamar direito. Mas chega qualquer pessoa da mesma casa perto, não importa. Ela não vê mais ali o tio, o avô, não. Ela vê uma ameaça. O que altera isso na mente deste ser ou na pequena capacidade inteligente que ele possui é o afeto. É o afeto de quem cuida dele. E por que nós nos esquecemos disso? Nós que também somos bichos? Ora, não se ofendam com isso. A definição da nossa raça é: nós somos animais racionais. Nós somos animais. Por que nos esquecemos que o afeto faz uma diferença muito grande? Porque tratamos a nossa vida como uma oportunidade de encher a barriga, de andar de carro, de morar bem e fazer inveja para os outros, mas esquecemos de dar para os que vivem dentro da nossa família a felicidade, a compreensão. Impomos nossa opinião, queremos ter razão, não deixamos ninguém falar e queremos que todo mundo nos admire. Essa fórmula está errada desde o começo. Quer ser admirado pelos outros? Compreenda-os. Escute-os. Pergunte. Pergunte para a pessoa o que ela está sentindo. Deixa que ela fale. Diga a ela como ela é importante. Diga a ela que falta ela faz a você. Como é importante estar do lado, ouvi-la, ouvi-lo. Ai, mas o fulano gostava de mim quando a gente era namorado. Agora que a gente casou, nem mais me olha. É verdade que na intimidade de uma vida a dois, as coisas vão se transformando. Mas não se iludam achando que vai ser os amontoados de carne do corpo que devem fazer valer a afetividade. Você mantém a alegria dos outros, semeando alegria no coração dessas pessoas. Não importa se é homem ou se é mulher. Você que não é respeitado como gostaria, mude a sua rotina dentro de casa. Mude para melhor. Mas o que é mudar para melhor? Ora, terminou de comer? Pegue o seu prato da mesa. Leve até a pia. Lave-o. Peça o prato da sua esposa, que cozinhou para você, geralmente. Um pedaço de sabão e uma bucha não vão tirar a sua honradez de homem. E a pessoa vai olhar para você e dizer: nossa, está com febre? O que aconteceu? Meu Deus, não é possível.
Não estou com febre. Eu estava com febre. A febre da vaidade, a febre do orgulho. A febre que estava destruindo a minha casa. Que eu não estava sabendo construir como deveria. Eu sei pintar parede. Eu sei empilhar tijolos. Eu conserto encanamento. Eu ligo luz elétrica. Eu corrijo curto-circuito. Eu sei assentar piso. Mas eu não sei fazer felizes os que vão morar aqui dentro. De que adianta saber fazer todo o resto? Se a gente perde esses minutos de cada dia querendo ser feliz, mas não fazendo nada para isso. Isto é apenas um exemplo do que cada um pode fazer no devotamento ao outro, no compartilhar o trabalho. Não, isso aqui, né? Eu não sei fazer uma declaração de amor para você. Você sabe que eu sou meio toscão assim, né? Que é o grande problema de muitos homens. Tem dificuldade de falar. Mas olha, eu quero te mostrar que você é importante para mim. Quero mostrar a você como eu te quero. Quero dividir o teu serviço para que você possa ficar conversando enquanto eu lavo a louça. Conta para mim como foi o seu dia. O que aconteceu com você? Senta aí na cadeira. Eu vou lavando, você pega um pano e enxuga. Cada um vive fora 8-10 horas por dia. E quando volta para casa, não tem paciência para conversar. Um vai assistir a novela, outro vai ver o jornal, outro vai ler o jornal, e quando termina, ah, vou dormir. E é feliz? Quando vai ter hora para ser feliz? Quando vai fechar o jornal? Quando vai desligar a televisão? Quando vai perguntar, puxa, conta para mim o que aconteceu hoje. Você dormiu bem? Você sonhou alguma coisa? O que você quer que eu faça para te ajudar? É que as pessoas têm medo. Têm medo de mostrar o que sentem. Porque estão achando que se mantiverem como ostras fechadas, quem sabe o mundo mude desse jeito. Só que quando você reúne ostras, ninguém come. Para que se possa aproveitar o que a ostra tem de gostoso, ou o que os mariscos têm de bom, só tem um jeito. Colocando-os na panela e ligando o fogo. É isso que parece às vezes a casa das pessoas. Uma panela onde todos os mariscos encruados precisam ser esquentados pela doença, pelo problema, pela ruindade comum. E quem sabe, de tanto sofrerem, comece a se abrir. E quando se abrirem, descubram que são todos iguais. Todos querem ser felizes. Todos desejam um lar em paz. Quantas pessoas se dão o direito de chegarem em casa no fim de semana e se embriagarem, encherem a cara, contrariando todos os que vivem ali? Porque, ai, eu estou na minha casa. Mas você já perguntou se isso faz bem para os outros? Se você não vai ficar agressivo, se você não vai ficar eufórico, se você não vai envergonhar os que estão ali, irritá-los, se você não está sendo um espinho na carne, provocando as outras pessoas, facilitando a influência das entidades negativas e acabando com o fim de semana da sua família, só porque você acha que tem o direito de encher a cara e ser feliz dentro da sua casa? Ora, muitos que têm a fraqueza do vício, quando se veem jogados na sarjeta,
quando se veem desprezados na rua, sem mais ninguém, ainda tão miseráveis que são, ainda dizer assim, ai, ninguém ficou comigo, eu fui abandonado. Ninguém me ajudou. Isso não é verdade. Não é verdade que ninguém o ajudou, não é verdade que ele foi abandonado ou ela foi abandonada, não. A verdade é que esta pessoa mesquinha, ególatra, fraca, ela abandonou todo mundo. Ela não quis saber de fazer os outros felizes. Ela não cansou de dar decepções. Ela não cansou de fazer os outros chorarem, suplicarem, não faz mais isso, não faz mais isso. Anos a fio. Até que um dia ninguém mais aguenta. Cada um vai para o seu rumo. Todos se dissipam. E sobra o traste. Sobra aquela pessoa. Que aí então usa da sua solidão para dar a desculpa de que ninguém quis saber dela. E ainda continua enchendo a cara por causa disso. Não é isso não. É você. É a pessoa que de tanto fazer os outros sofrerem por seu egoísmo, porque queria ser ela feliz e os outros pagarem a conta, que acabou se pondo, ela sim, espantando todo mundo. Foi ela que abandonou o ideal de um lar em paz. Foi ela que abandonou o ideal de um lar em que todos pudessem cooperar, que todos se ajudassem, esquecendo de que é nos pequenos serviços, é na pequena coisa que você demonstra este cimento. Os tijolos são grandes, os blocos de construção são enormes, mas coloque-os um de pé em cima do outro para ver se eles fazem uma parede que sustente um teto. Eles só se tornam isto se dentre eles uma pequena camadinha de concreto ou de cimento for colocada. É o cimento que segura a parede. E o cimento se chama afeto. Na área da família, na área do trabalho, na área das relações entre as pessoas, este cimento que segura tudo é de verdade a saúde da relação afetiva, a saúde da relação familiar, a saúde da relação do trabalho, do amigo, da amiga. É este cimento. Quando ele não existe, pode existir tijolo, mas é apenas um posto sobre o outro. Então, uma vida tão importante, que nos dá tanta oportunidade para ver se nesta empresa terra nós aprendemos a nos reciclar, aprendemos o que o técnico nos veio ensinar para que o nosso estágio fosse melhor. Nessas pequenas coisas, nós vamos mostrar se aprendemos ou não. Em ser sincero, em ser amigo. Em ter prazer, em prazer de fazer as coisas. Geralmente as pessoas competem dentro de casa, umas com as outras. Alguma fala, eu já fiz isso, agora é sua vez. Ai não, eu já fiz aquilo ontem, mas agora é sua vez. Não, mas ontem de ontem eu fiz antes de você, e agora é sua vez, e a sua vez, e a sua vez. Quando é que a gente vai pensar, puxa vida, esse é o meu lar. Se eu puder fazer para que o outro descanse, se eu puder fazer para que ela durma um pouco mais, ah, deixa eu fazer. Deixa ela sentir meu carinho em levantar mais cedo e fazer o café. Preparar o pão. Deixa ele sentir o meu carinho. Em arrumar a cama que ele desarrumou e não fez. Em arrumar a roupa que ele deixou caído. Se a gente não souber fazer isso dentro de casa, não será conosco que a terra vai mudar. A humanidade que vai ser construída na terra reformada precisa de gente de outra qualidade.
precisa de outro tipo de funcionário. Por isso, se quiserem se candidatar ao emprego no novo mundo, comecem a fazer estas pequenas coisas com sinceridade, sem esperar dos outros. E então, você vai ver que os problemas diminuirão, que haverá mais espaço para o entendimento, que alguém vai dizer para você: nós, como você está diferente. Nunca pensei que um dia eu fosse poder sentir você um pouco mais perto, que eu fosse poder me abrir, falar sem que você me julgasse, sem que você me criticasse, sem que você mandasse eu fazer as coisas do seu jeito. Puxa, Deus ouviu as minhas preces. A gente está sempre rezando a Deus, pedindo que Deus mude o outro. E está sempre deixando de fazer aquilo que a gente pode, que é mudarmos-nos a nós mesmos. Isso não é Deus que vai fazer. Isso somos nós, se a gente quiser. Por isso, antes de entrarmos para o tratamento, antes de entrarmos para a sala de passe, antes de darmos início ao nosso encontro, vamos deixar aqui a pergunta número 1000 do Livro dos Espíritos. Livro dos Espíritos. Primeira obra básica da doutrina espírita. A pergunta 1000 diz assim: Kardec indaga dos Espíritos. Nós podemos, desde esta vida, resgatar nossas faltas? Podemos já nesta vida, ou temos que morrer e esperar outra para a gente começar a resgatar o mal que fez? E a resposta é muito clara: podem. Podem desde esta vida resgatar as faltas, reparando-as, corrigindo-as. Mas não acreditais resgatá-las por algumas privaçõezinhas pueris, ou doando depois da vossa morte, quando não tereis mais necessidade de nada. Ai! Justo agora que eu ia pedir desculpa pro Mané, ele morreu. E agora? Do lado de lá, será que ele vai me perdoar? Agora que eu me arrependi. A Julieta agora, minha esposa que me aturou esse tempo todo, agora está lá, é o defuntão. Não há lágrima mais amarga do que aquela de arrependimento na boca do caixão. Não adianta legar coisas. Não adianta deixar passar o tempo e só tentar reparar o mal quando já não é mais possível. Deus não tem em conta, nenhuma conta, um arrependimento estéril, um arrependimento que não frutifique, um arrependimento que não signifique você mudar o que você é, fazendo diferente as coisas que está acostumado a fazer. Que é sempre fácil esse arrependimento estéril, e que não custa senão a pena de se bater no peito. Ai, eu queria fazer isso, eu queria mudar isso, mas não deu tempo. Esse arrependimento é inútil, é imprestável. A perda de um pequeno dedo trabalhando apaga mais faltas do que o suplício da carne sofredora durante anos, sem outro objetivo que o bem de si mesmo. Perder um pequeno dedo trabalhando em favor de alguma coisa nobre apaga mais faltas do que você sofrer a vida inteira uma doença sem nunca, nunca ter feito nada de bom para ninguém. O mal não é reparado senão pelo bem. Sua família está uma droga? Você tem culpa nisso. Mas tem culpa também de ela permanecer assim pelo tempo que for o futuro dizer, porque você poderia ter feito o bem, mesmo para quem te faz o mal. Porque não há um outro jeito de ensinar o maldoso a ser melhor, a não ser amando-o. Porque ser ruim ele já sabe. Ser bom é que ele ainda não aprendeu.
fazer o que não deve, ele já sabe. Conduzir-se como deve é que ele não entende ainda como é. O mal não é reparado senão pelo bem. E a reparação não tem nenhum mérito se não atinge o homem no seu orgulho ou nos seus interesses materiais. Você quer reparar o mal? Então, fustigue o seu orgulho. Ah, mas eu vou lá, eu quero pedir desculpa, eu sei que eu errei, mas ai, essa pessoa não vai aceitar. Ela vai bater a porta na minha cara. Dane-se. É o seu orgulho que está com medo. Quer reparar o mal? Enfrente o seu defeito. Enfrente a sua arrogância. Enfrente o seu orgulho. Gaste o que for necessário. Porque se nós não quisermos pôr a mão no bolso para que os males que fizemos sejam reparados, nós não somos sinceros no que estamos dizendo. Não, eu prejudiquei o fulano, mas eu já estou rezando para ele. Sim, mas e ele? Tem dinheiro para comprar remédio? Ah, não sei, ele que trabalha. E ele tem comida na casa dele? Também não sei, isso é problema dele, não sou pai dele. Mas você não o prejudicou, ele não ficou doente por sua causa, ele não perdeu o emprego porque você não fez o que devia fazer na máquina e acabou ele ferindo o seu braço e não pode mais trabalhar? Ah, não sei se foi a culpa minha, mas se a sua consciência dói, reparar o mal significa ajudá-lo também materialmente. É muito fácil dizer que o problema da fome e da miséria é problema do governo. É muito fácil dizer que os ladrões, os políticos, os corruptos estão roubando do povo. Sim, é fácil dizer isso. Difícil é você tirar do bolso e dizer, eu vou querer ajudar alguém que está com fome. Nós vamos ver agora milhões de pessoas fazendo crediário para comprar pedaços de pano, pedaços de lata, pedaços de plástico. Para dar uns para os outros de presente. Quantos crediários vocês vão ver alguém fazendo? Quantos carnezinhos alguém vai fazer em uma instituição de caridade e dizer, eu vou pagar isso em 12 parcelas de 100 reais. Ajudando essa instituição. Esse é o meu presente. Vamos ver as pessoas indo fazer contas, fazer levantamento em banco, trocar um carro por um carro maior para ter dinheiro de volta, para poder gastar ainda mais e torrá-lo. Quando vamos fazer o contrário, queremos que o mundo melhore com base nos mesmos egoístas que estamos no mundo? Não será assim. Essa empresa vai demitir todos os funcionários que não tenham aprendido. E será muito bom que faça isso. Que faça logo, porque essa empresa tem que ser salva. Esta terra não pode ser apodrecida pelo tipo podre de funcionários que está vivendo nela. Fingidos, mentirosos, falsos, e que dizem que acreditam no que a administra. Agora, quem desejar sobreviver a isso, entenda o que falam os espíritos. O mal não é reparado senão pelo bem. E esta reparação não tem nenhum mérito se não atinge o homem culpado no seu orgulho ou nos seus interesses materiais. De que lhe serve, para sua justificação, restituir depois da morte o bem que foi mal adquirido, agora que se lhe torna inútil, e que deles já se aproveitou. Roubei um carro, tomei de um cliente meu, mas agora eu vou morrer. Ah, eu estou com câncer, ai, não vai ter jeito, não consigo nem sair da cama. Eu vou deixar um testamento e vou devolver o carro para ele, deixar de presente. De que adianta isso? Não é arrependimento. Você só está fazendo isso porque tem um câncer lá que não te deixa. Que não te deixa dirigir e parecer um bonitão. Tem que devolver antes de morrer, pessoalmente. Tem que devolver em tempo para que o outro possa se ver ressarcido do mal de que foi vítima. De que lhe serve a privação de alguns prazeres fúteis e de algumas superfluidades, se o mal que ele fez a outro continua o mesmo?
não serve para nada. De que lhe serve, enfim, se humilhar diante de Deus, se ainda diante dos homens conserva o seu orgulho? Pensemos nisso. Porque a nossa vida tem a cara exata, a exata aparência do que nós fizermos dela. A infelicidade que nos fustiga a carne com as doenças, nós a construímos em outras existências. Será que continuamos a construir doenças para os próximos corpos? A nossa saúde de amanhã ou a nossa enfermidade é consequência do que estamos fazendo agora. Tanto quanto os filhos difíceis, os maridos e esposas problemas, os parentes que não nos toleram e que vivem conosco, também tem a ver com o que já fizemos para eles. Só vamos nos resgatar disso, amando-os, com energia necessária, mas amando-os com bondade. Quando entrarem na sala de passe, lembrem-se de que esta vida é o bem mais precioso que você possui. E do que você fizer nesta existência, vai depender todo o restante. Você vai ter muita saudade desta experiência, porque certamente a vida presente é a mais importante vida que você já viveu na Terra. Nenhuma outra foi tão importante como esta está sendo. Por tudo aquilo que vai decorrer do que a gente fizer agora. Pense nisso. Muita paz. Jesus, querido, nós te agradecemos. Passe virtual. Depois de iniciado o passe, não pense em mais nada. Mentalize sua casa, sua família e seus desejos. Usando a sala de passe virtual do Instituto André Luiz, esteja convicto de que realmente precisa tomar um passe. Não use a sala somente por curiosidade. Visitando a sala por visitar de maneira informal, deixará de usufruir dos seus benefícios quando dela necessitar realmente. Utilize a sala com gratidão e respeito, como faria num centro espírita material. Aconselhamos a utilização da sala apenas uma vez por semana, salvo em caso de grande necessidade. Em silêncio, evoque a proteção de Deus e de Jesus para o passe. Desejando, após a invocação, rogue também o concurso do seu anjo da guarda ou dos espíritos superiores com os quais tenha maior afinidade. Procure afastar de sua mente quaisquer pensamentos negativos. Respire fundo, pausadamente, com calma e confiança. Prepare-se para orar. Ore com Jesus. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teus são o reino, o poder e a glória para sempre. Assim seja. Vamos dar início ao passe. Como as folhas envelhecidas se desprendem das árvores, deixe os sentimentos que já não servem mais se soltarem de você suavemente, mas de forma inexorável. Pequenos pontos de sofrimento e que se chamam amargura, tristeza, raiva, decepção, se vão de sua mente um a um para não mais voltar.
O vento da vida leva-os para longe sem que possam retornar e refazer o vínculo pernicioso. Pouco a pouco, a árvore de suas emoções vai se esvaziando de negatividade até mostrar-se limpa e pronta para a renovação. Sentindo-se leve, sem o peso das folhas mortas que se desprenderam e se foram, você recebe agora suavemente sobre o corpo e a alma a água da vida que cai em abundância dos céus. Esta água limpa, higieniza, purifica, desobstrui e tonifica todas as células do seu ser. Nada fica fora da sua ação renovadora. Ao tempo que limpa e hidrata o corpo, o líquido cristalino dessedenta o espírito, aplacando a aflição, a ansiedade e a inquietação. Há em seu coração agora uma sensação de calma, limpeza e bem-estar. Um leve frio, e eis que o sol de Deus surge para aquecer e aconchegar. Os raios cariciosos penetram-no por inteiro, aquecendo-o ternamente qual materno abraço, proporcionando conforto e segurança ao coração. Neste momento, o amor maior aquece o seu ser, afastando o gelo de toda e qualquer aflição. Nenhum outro sentimento que não o de alegria e confiança assomam à sua mente agora. Você está em paz, envolvido pelo calor que o protege. Do coração da vida, flores perfumadas para você. De alma grata e feliz, recolha as pétalas coloridas que penetram o seu ser e restauram sentimentos e emoções. Felicidade, esperança, fé, coragem e determinação passam a significar novamente vontade de viver. Mas além do perfume e da cor, a natureza neste momento lhe envia o que possui de melhor, a capacidade infinita de restaurar-se em sublime beleza, ainda quando os golpes do mal parecem decretar-lhe o fim. As mãos divinas estão repletas de luz. Suavemente a luz transborda e se derrama sobre você, como cascata dourada de invisível e ignota essência. A alma, pouco a pouco, se impregna de doce felicidade, permitindo o renascimento íntimo dos mais nobres propósitos de elevação, progresso e realização. Banhada em sublime força, você se entrega profundamente ao doador da luz, absorvendo as energias que darão a partir de agora novo e abençoado impulso ao seu viver. Sinta agora, à sua volta, a presença de Jesus, que te pergunta: me chamastes? Estou aqui. O que queres de mim hoje? De que precisas? Peça, meu filho, peça, minha filha. Estou aqui para ajudar.
Faça agora o seu pedido especial a Jesus, enumerando os problemas e as dificuldades que o afligem. Escutei o que pedistes, com amor e atenção. Agora, conto com a tua fé, a tua confiança em mim, para a solução dos teus problemas. Vai em paz. Te acompanharei com os olhos. Não te perderei. Creia em Deus, creia também em mim. Estarei com você todos os dias, até o fim. Seja feliz. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vo-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Os bons espíritos, os espíritos puros e as falanges de luz também enviam a você agora as melhores emanações de paz, saúde, alegria e refazimento, do mais alto desde as mais belas cidades espirituais até a morada dos anjos, em uníssono com o Criador, uma radiosa luz o envolve plenamente. Você não está só. O universo inteiro pulsa o amor de que se constitui, e este amor quer tocá-lo agora, em toda a sua plenitude, para que os problemas, as dores, as enfermidades e as dificuldades em geral sejam afastadas em favor da sua paz e renovação. Você está recebendo vida, vida em abundância. Guarde-a no coração. O passe está sendo finalizado. Respire pausadamente e repita agradecido. Obrigado, Senhor, por este dia. Que ele me seja produtivo e feliz, como tu desejas. Assim seja. Oração para a fluidificação da água. Peço a Deus, o princípio onipresente, onisciente e onipotente, e ao Cristo planetário, forças para as legiões angélicas ou mensageiras, para que possam lutar contra o mal, em qualquer forma que se apresente, e vencê-lo. Como não existe merecimento fora do respeito à verdade, ao amor e à virtude, prometo aplicar esforços no sentido de viver a lei de Deus, compreender e imitar o Verbo exemplar e cultivar nobremente os dons do Espírito Santo, carismas ou mediunidades, sem os quais não pode haver a consoladora revelação. Rogo a Deus que enviou o Verbo modelo para entregar o glorioso Pentecostes ou derrame de dons mediúnicos para toda a carne, para que a humanidade tenha realmente dignos medianeiros, que deem de graça o de graça recebido, nutrindo verdadeiro respeito à doutrina do caminho. Como encarnado, sujeito a necessidades, doenças, dores, aflições, e também sujeito à morte física e responsabilidade perante a justiça divina, rogo o dom do bom discernimento espiritual, assim como rogo para o corpo as energias e os fluidos a serem depositados nesta água. E como quem tanto necessita e roga, reconhecido agradeço a Deus, às legiões angélicas e socorristas e ao meu espírito guia ou anjo guardião. A Ti, Senhor, nossos agradecimentos por esta hora de paz intraduzível e de infinita luz. Agora que cessou a nossa oportunidade de trabalho nos círculos da carne, nós Te agradecemos os benefícios recolhidos, as aquisições realizadas, os serviços levados a efeito. Mais que nunca,
reconhecemos hoje a tua magnanimidade indefinível, que nos utilizou o deficiente instrumento na concretização de sublimes desígnios. Vacilantes e frágeis, como as aves que mal ensaiam o primeiro voo longe do ninho, encontramo-nos aqui, venturosos e confiantes, ao pé de teus desvelados emissários que nos ampararam até o fim. Como agradecer-te o tesouro inapreciável de bênçãos celestes? Teu carinho santificante seguiu-nos passo a passo em todos os minutos de permanência no Vale das Sombras. E não satisfeito, teu inesgotável amor acompanha-nos ainda nesta retirada da velha Babilônia de nossas paixões amargurosas e milenárias. Nada fizemos por merecer-te assistência bendita. Nenhum mérito possuímos além de boa vontade construtiva. Claudicamos vezes sem número, dando pasto aos caprichos envenenados que nos obscureciam a consciência. Falimos frequentemente, cedendo a sugestões menos dignas. Entretanto, Jesus amado, converteste-nos o trabalho humilde em manancial de ventura que nos alimenta o coração, soerguido para as esferas mais altas. Desculpa-nos, mestre, a imperfeição de aprendizes, traço predominante de nossa personalidade libertada. Não possuímos nada de belo para oferecer-te, ó benfeitor divino, senão o coração sincero e humilde. Recebe, ó mestre, como demonstração da confiança de teus discípulos pequeninos, e enche-o de novo com as tuas sacrossantas determinações. Reconhecidos à tua inesgotável misericórdia, agradecemos a ternura de tuas bênçãos. Mas se nos deste proteção e consolo, não nos retires o trabalho e o ensejo de servir. Conduze-nos aos teus outros apriscos e renova-nos por compaixão a bênção de sermos úteis em tua causa. Cheios de alegria, abençoamos o valioso suor que nos proporcionaste na esfera da carne purificadora, onde, ao influxo de tua benignidade, retificamos velhos erros do coração. Bendizemos o caminho áspero que nos ensinou a descobrir tuas dádivas ocultas. Beijamos a cruz do sofrimento, do testemunho e da morte, de cujos braços nos foi possível contemplar a grandeza e a extensão de tuas bênçãos eternas. Agora, Senhor, assinalando nossos agradecimentos aos teus emissários que nos estenderam mãos amigas, deixa que te roguemos amoroso auxílio para todos aqueles menos felizes que nós, que ainda gemem e padecem nas sendas estreitas da incompreensão. Inspira os teus discípulos iluminados para que te representem o Espírito Sublime ao lado dos ignorantes, dos criminosos, dos desviados, dos perversos. Toca o sentimento de caridade fraternal dos teus continuadores fiéis para que continuem revelando o benefício e a luz de tua lei. E ao encerrar este ato de sincera gratidão, enviamos nosso pensamento de alegria e louvor a todos os companheiros de luta nos mais diversos departamentos da vida planetária, convidando-os em espírito a glorificar em teu nome, teus desígnios e tuas obras, para sempre, assim seja.